gostando, pai? Tô. Tá? Aham. Olha o Vitor Hugo. Gente, meu pé já tá doendo. Já tá doendo o pé? Ah, mas você não andou nem 20 metros? É? Sua bicicleta tá levinha, né? Não é? Fala com seus amigos aí, você tá custando pedalar. Fala com ele. Eu tô gostando, gente, pedalar. Vamos ver só os carros. Gente, tá muito difícil. Meu dedo tá doendo. Gente, meu dedo tá doendo. Gente, aqui eu tô andando no parque Sabiá, mas não pode, é proibido no parquinho. Pode entrar na área do parque, mas não pode subir nos brinquedos. Ele está botando areia, ele está pintando tudo. Tá Gente. pintando tudo aqui o Parque Olha, Sabiá. aqui era só de madeira, não tinha nem cor. Pintaram os pneus. Você tá cansada, Vitória? Vai? E a Vitória continua pedalando. Gente, olha esse laguinho aqui, ó. Se as plantas estão por mais, tem um laguinho aqui, Então, ó. uma lagoa lá atrás. Aqui, ó, gente. Dá pra ver melhor. Ó. Lá atrás das árvores. É muito grande, gente. É pra ver umas árvores. Vitória pedalando. Olha, gente, o laguinho do jacaré, eu acho que é isso. Olha, esse daqui é o laguinho do jacaré. Gente, eu gosto muito de andar de bicicleta aqui no Parque de Sabiá. É muito legal, aqui tem vários animais, gente. A gente já viu pastor alemão, né? Onde eles ficam, onde eles treinam. Viu 4 pastores alemãos, viu arara e viu leão também. Leão. O fundo, né? Da jaula, porque a frente não tem como ir. Tá fechado. Gente, só acho que tá fechado. Mas dá pra ver alguns animais. A gente viu arara e o leão. E também outro bichinho lá, bem fofinho. Aí a gente viu o maior pássaro do mundo, gente. A gente viu. Ó o Vitor Hugo. Andando. Gente, a gente comprou água. Ai, então é difícil. Porque Subida aqui, né, Vitória? Força! Pegou a força. Papai tá ajudando. Subidinha. Acho que eu vou entrar dentro dessa cesta aí, Vitória. Me leva. Ai, gente, é bem legal aqui. O laguinho é muito longo. O laguinho ainda continua aqui. vazio o parque. Ainda não acabou a volta completa não. Falta um pouquinho ainda. Não dá pra o pessoal ver direito igual a gente. Mas tem uns peixinhos aqui nadando. Dá muito bom. A gente já vai embora aqui e vai voltar pra casa. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.
Ei.